pensar no mercado, né? A gente arrumou outras brigas no mercado, a gente, por exemplo, quando a gente lançou o Mudamos, na sequência eu fui lançar o aplicativo de assinatura de contratos, eu fui lá para Consensus, em Nova York, fazer o lançamento lá. Super chique, né? Você vai para os Estados Unidos, o maior congresso de blockchain do mundo, para lançar seu aplicativo lá. Aí já tinha o dinheirinho do Google ajudando É, também. não, o dinheiro não veio pra gente, o dinheiro foi pro Mudamos. Aí era. Foi só para lá, Foi só pra lá. A gente foi pago para desenvolver, para licenciar a camada, desenvolver e licenciar, mas o dinheiro era do Mudamos. Aí eu não tive. Aquele dinheiro não chegou. não chegou todo pra gente. Gostaria muito, mas não foi. Bom, fui lá para os Estados Unidos para fazer o lançamento do aplicativo de assinatura de contratos, que era uma camada com a validação de identidade, assinatura de contratos toda no Bitcoin. Não estava no Ethereum ainda. Estava só no Bitcoin, porque tudo que a gente tinha feito foi no Bitcoin. Quando a gente prototipou o Mudamos, tem uma coisa interessante de citar, que era 2016. Eu estava prototipando o Mudamos e a assinatura do Mudamos ia ser toda no Ethereum. Aí aconteceu o DDoS. A bug e o bailout o pessoal fala que não foi, mas que foi do Vitalik, que reescreveram a história do blockchain, daquela merda toda. E Foi quando surgiu o o Ethereum Classic. Ethereum Classic, Foi né? quando surgiu o Ethereum Classic, né? Que, na verdade, quem surgiu foi o Ethereum, porque o Ethereum Classic é a original que só se manteve, Isso. né? Tem muita gente que vai discutir em relação a isso, mas eu defendo o Ethereum Classic com, né? Bom, então a gente tinha prototipado no Ethereum muita coisa. Até que em um determinado momento aconteceu o DDoS, e nessa conversa com eles, a gente não sabia, o Ethereum era muito novo, tinha acabado de completar um ano. A gente não sabia se isso ia continuar, se ia morrer. Porque, cara, foi um caos. Quando aconteceu o DDoS, foi um caos na história do Ethereum. Bom, aí a gente decidiu, falou assim, na conversa, falou, cara, eu não posso. Isso veio lá pelo IT, na verdade, veio pelo ITS. Eu não posso chegar no Congresso e defender um negócio e o cara falar, poxa, mas essas assinaturas estão registradas num lugar onde alteraram a história. Cara, isso Acabou com tudo, né? Acaba com tudo. acabava com tudo. E a gente teve que levar isso em consideração, né? Então, quase o Mudamos quase foi no Ethereum. Quando isso aconteceu da DDoS, porque a gente começou o projeto no Bitcoin, a gente pensou assim, poxa, por custo talvez seja melhor o Ethereum. Aí, não, vamos de Bitcoin mesmo. Aí a gente criou uma sidechain encadeada com todas as assinaturas, com blocos de assinaturas. Então, essa sidechain é um blockchain que de tempos em tempos é autenticado no blockchain do Bitcoin e tal. Então, a gente conseguiu reduzir o custo, manter a segurança e provar que as assinaturas não foram fraudadas, porque elas estão listadas lá. Lançamos no Bitcoin, vai o Edilson para Consensus lançar o aplicativo da OriginalMine. Né? O Mudamos já estava lançado, tinha sido lindo, tá tudo bacana. Chega nos Estados Unidos na Consensus, Bitcoin vai para 5 mil dólares. Durante a Consensus. Vlad, imagina que cada assinatura de contrato. Pessoal, estou apertando o botão aqui porque a tela apaga. Tá? Imagina que cada demo que eu fazia de assinatura de contrato lá no nosso stand, cada demo que eu fazia estava Tava custando custando quanto? 60 dólares. Para $60 cada. cada um que chegava e falava. Porque os caras chegavam e falavam assim, tá, mas vocês vão lançar Tinha que quando? juntar o pessoal. Junta aqui o grupo de 10 que eu vou mostrar aqui, 10 em 10. Então não vou mostrar mais pra cada um, não. Cara, foi desesperador. A Miriam virava daqui do Brasil, virava pra mim, pelo amor de Deus, para de demonstrar, porque, cara, tá muito caro. E eu fazendo dezenas de demonstrações. Tem que gravar um vídeo, né? Não, aqui, ó. Acabei de demonstrar aqui, ó. Assista esse vídeo aqui. Cara, foi muito punk assim. Aí, imagina, era desesperador. A Miriam no Brasil pedindo pelo amor de Deus para eu parar de demonstrar. Porque, cara, não dava para manter. Tava punk, né? Porque o FII realmente foi pro espaço. Foi punk. Bem, voltei pro Brasil e tive que falar: não, vou ter que resolver a questão de custo agora dessa bodega toda, né? Porque, cara, imagina, eu tinha feito um protocolo que, assim, baita orgulho do protocolo de assinatura de contrato no blockchain do Bitcoin. Foi uma coisa maluca de registrar a autenticidade dos documentos, esconder o CPF das pessoas no hash 160 de uma transação só para provar que era aquele documento que seria assinado por tais pessoas, tais CPFs com tais wallets,
E depois, quando viesse o pagamento pela wallet, que a gente fazia a distribuição do fee, tudo por baixo dos panos, aí o app recebia, quando ele assinava, ele na verdade estava mandando um dust, era uma wallet que mandava um dust para aquele endereço do contrato para fazer a assinatura, aí você vinculava tudo. Hash do documento com hash do wallet do documento, quem seriam os signatários, olha, aquele cara era signatário e mandou o dust para aquele endereço específico, então comprovava que o dono daquela chave privada interagiu com a assinatura daquele contrato. Cara, era muito legal o protocolo, só que ficou absolutamente inviável. Ele foi de centavos de quando eu prototipei isso, uhum, para, cara, $60 por documento. Daí não dá, né? Não dá. Não tinha como. Aí realmente tá competindo com os cartórios. Tá pior com os cartórios. Voltei pro Brasil, já com a galera. Tem que migrar pro Ethereum. Cara, não dá, tem que migrar pro Ethereum. Lascou, não dá pra fazer. Beleza. Migramos para Ethereum porque era mais barato e passamos a utilizar o Ethereum na plataforma. E aí a gente deixou opcional via API. Se o cara jogasse um documento pela plataforma, só a autenticação era no Bitcoin e no Ethereum. Se o cara fosse só assinar documentos, aí ficava no Ethereum. E se fosse empresa pela API, podia escolher onde ele queria, Bitcoin ou Ethereum. E beleza, então começou no Ethereum. Aí, foi chegando no fim do ano, aconteceu o tal do CryptoKitties. Aquele joguinho que inventaram para o Ethereum, uhum, que travou a rede do Ethereum. Dos gatinhos, né? Dos gatinhos, no final de 2016. O Ethereum, o Ether, foi para $400, 400, $500, e aí o fee em equivalência subiu, era mais ou menos o mesmo fee que eu pagava no Bitcoin quando estava 5 mil. Então, é muito louco, porque o Ethereum tem a impressão de que é mais barato, mas mesmo... Ele mais barato, o FII pode chegar a ter o mesmo valor, porque como ele é ciclo computacional, pode chegar a ter o mesmo valor do FII do Bitcoin. Eu falei, não, de novo. Para onde vamos agora? Primeiro a rede parada. Imagina, tava registrando o contrato, o pessoal usando, e de repente vira para mim, Jesus, não está registrando. Assim, como assim não está registrando? Aconteceu uma coisa bizarra no Ethereum, que nunca aconteceu no Bitcoin, que você mandava a transação para a rede, ele te dava um ok, recebia a transação, você consulta a transação no segundo seguinte, a transação não existia mais. Não é que nem a mempool do Bitcoin, que fica lá até, sei lá, dias, com a transação pendente. Você mandou com pouco fee, mas ela fica lá. Quando aconteceu o CryptoKitties, o Ethereum na época, você mandava a transação no segundo seguinte, ela simplesmente não existia. Era muito louco aquilo, tipo, não ficava parada na mempool esperando, não, ela desaparecia. Meu Deus do céu, o que está acontecendo? Aí eu comecei a falar com os desenvolvedores, não, isso é raro, não, aumenta o FII, tudo, cara, falei, não adianta, não tá registrando. E foi o CryptoKitties que parou, acabou com a rede. Aí, Ethereum Classic. Aí eu já falava com o pessoal do Ethereum Classic desde o fork, então eu mantinha um contato com eles, porque eu achei muito bacana o pessoal ter mantido o Ethereum original, por causa da imutabilidade, que pra gente, falando em autenticidade de documentos, era muito importante. Então, aí, falei pro pessoal do Ethereum Classic, falei, vou integrar, vou pôr no ar. Aí, migrei tudo do Ethereum pro Ethereum Classic. Aí, o original mais passou a ter Bitcoin, Ethereum e Ethereum Classic para registrar documentos, mas moveu tudo pro Ethereum Classic e, opcionalmente, para as empresas, aí ficava Bitcoin, as outras duas. E onde tá hoje? Ainda entrou a Decred depois. Aí depois, por uma necessidade de mercado, de escalar a quantidade de registros, a Decred, ou Decred, cara, vocês escolhem, vocês vão falar Decred, ou o Rama, que gosta muito dessa, é Decred. Decred. O Rama adora quando é Decred. Essa é aquele, ele acha que é a correta. Ai, zoeira. Tem que saber o que o Emílio acha. É, tem que saber o que o Emílio acha. Para, Decred pro Emílio. Chewie. Seguinte, a pronúncia certa é Decred. Aí o que aconteceu? Por causa do volume, e eu vim acompanhando a Decred desde o início,
Porque teve um movimento, o Emílio começou, fez um movimento que eram ex-desenvolvedores do Bitcoin, estavam em core devs do Bitcoin, estavam envolvidos no desenvolvimento, tinha uma proposta de governança muito bacana, então eu vim acompanhando o desenvolvimento e, na minha concepção, era um desenvolvimento muito sério. O que o pessoal vinha fazendo, eles vinham cumprindo o roadmap, uma comunicação bacana com a comunidade, não tinha cara daquelas criptomoedas que a galera tava, sabe? A galera lança e desaparece, acha um bug e abandona. Então o pessoal tava fazendo direitinho. E aí, em um determinado momento, os caras, eles forcaram um projeto do. Não, for, não, dá, não sei se dá pra dizer que forcaram, mas era um projeto baseado no Open Timestamps do Peter Todd. O Open Timestamps era uma maneira de, ao invés de você registrar documento por documento no blockchain do Bitcoin, você registrava muitos documentos numa sidechain, que ele chamou de Open Timestamps, encadeando os hashes, de vez em quando fechando o bloco e tal. E a jQuery, eles criaram um chamado DCR Time, para fazer o timestamp de documentos, de grandes volumes de documentos, e ficar barato, para não ter que fazer registro por registro no blockchain. Aí eu falei, cara, Registrava tudo em lotes aí, então em junta lotes lotes, e aí você faz registro. fecha um lote, um bloco, de tempos em tempos você registra esse bloco no blockchain. Você diminui muito o custo. Aí o que eu fiz? Eu peguei a DCR Time, customizei a DCR Time para nossa necessidade, que era um pouco diferente do que a DCR Time tem que ela oferece. A gente precisava de mais algumas coisas, colocar uma tag dizendo que era do original, para que a gente possa pesquisar quais registros no blockchain foram feitos através do original miner, porque a gente precisava desses números, né? Então a gente montou isso numa sidechain. Essa sidechain a gente copiou ela, tá com sync automático no S3. Então quando uma empresa fala, cara, eu quero a cópia, fala, tá aqui, ó, baixa, manda fazer download desse lugar aqui, porque como são só hashes, ela é anonimizada, então não expõe dados de ninguém. Então se o cara quer fazer a consulta dentro de casa e não através da API do original miner, ele baixa aquele banco de dados de tempos em tempos para a máquina dele e sincroniza. O que isso vai virar no futuro? No futuro longínquo, tá? Agora está mais longe que tudo. Eu tinha desenhado, baseado nesse conceito, um blockchain novo dedicado à autenticidade. E esse blockchain, ele vai fazer quatro coisas. Ele vai fazer a identidade de pessoas, assinatura de contratos, a autenticação de documentos e uma coisa que eu chamo de transferência identificada de ativos. Por que transferência identificada? Hoje, quando você transfere um ativo no Bitcoin, eu simplesmente pego o seu wallet, não preciso pedir sua permissão. Eu pego o ativo e te mando, como o Bitcoin. E você recebe. Você não tem que anuir para receber. Você só recebe, porque eu mandei. E beleza. Mas quando você tem, por exemplo, contratos e transferência, por exemplo, de uma casa, você precisa que as partes estejam de acordo. E talvez um órgão regulador ou um terceiro, um arbitrador externo, deu a anuência falando, eu validei que esse negócio aconteça. Mesmo uma arbitragem privada. Esse cara, ele vai, estuda o caso, fala que A está de acordo, B está de acordo, então eu ponho aqui minha chancela falando, eu validei que esse negócio aconteça. Então todo mundo está de acordo. E quando eu falo em transferência identificada de ativos, é exatamente isso. Se eu vou te transferir o ativo, o token, seja lá o que for, eu assino, você assina e o terceiro validador assina junto. E a transferência só acontece, só sai da wallet A para a wallet B quando todo mundo está de acordo. Você já viu a multisig, né? É muito parecido com o conceito da multisig, tá? Não é exatamente é uma multisig modificada para poder fazer isso. Então esse era o desenho de um blockchain voltado só para isso, que hoje é um projeto futuro e ficou um pouco mais futuro devido às demandas do original. Imagine que você está em um grande labirinto. E a única forma de encontrar a saída é adquirindo conhecimento. Nesse labirinto existem muitas informações, mas a maioria delas foram criadas para manter você perdido e preso. Você deseja sair desse labirinto? Bitcoin sem segredo. E, bom, aí a gente integrou a jQuery, cara, vai foda, eu não vou mais falar jQuery, é jQuery. A gente integrou e aí a gente conseguiu escalar a plataforma para projetos. Puta, cara, hoje a gente faz dezenas de milhares de autenticações de documentos.
Algumas empresas querem que seja documento por documento no blockchain, a gente tem opção. Não, cara, não tem um problema, eu posso ter o timestamp num bloco de uma hora. Não tem problema também. Quer baixo custo? Baixo custo a gente consegue fazer com a Decred e com a DCR Time. Então a gente conseguiu montar, nessa brincadeira toda, uma plataforma de governança digital de ponta a ponta, onde eu vou desde a identidade digital. E por que identidade digital? A identidade digital é para você poder assinar documentos, né, e poder ter uma validação de identidade. A gente sabe que uma em cada sete pessoas no mundo não tem identidade. Elas não são nem desbancarizadas, são pessoas que não têm identidade. Nem legalmente elas existem. E sem identidade, você não tem acesso à saúde, não tem acesso a direitos básicos, não tem acesso à educação, não tem acesso a ninguém sem identidade. E aí, chega no Brasil, a identidade é vendida. A identidade digital é vendida para as pessoas. É caro. E não é barato. Aí você pega uns países como a Estônia, que te dá a identidade digital e te dá um ambiente todo conectado para você poder usar a identidade digital. No Brasil, eles te vendem. Por quê? Houve um lobby, de alguma maneira, instituíram um ente governamental que regula a coisa e licenciaram certas empresas privadas para fazer a venda da identidade digital. E tu usa lá de vez em quando, né? Porque nem tem, assim, tantas opções de uso, não, né? Não tem tantas opções de uso. Até hoje eu usei... Eu não comprei, eu ganhei uma. E usei até hoje, acho que uma vez, duas só. É pessoa física ou jurídica? É pessoa física. Física. Então, eu tive o ECPF como pessoa física durante muito tempo. Nunca usava, eu só falava que tinha. E não funcionava no Linux. O token não funcionava no Linux. Quando era o Smart Card, só funcionava no Windows Explorer. Caramba, né? E aí, quando você fala o CNPJ, que na minha visão foi onde essas empresas privadas aportaram, eles conseguiram passar algum tipo de lei que a Receita Federal só aceitaria as notas fiscais, o imposto de renda das empresas assinadas com o CNPJ. Então, elas focaram todo o esforço de mercado para vender para empresas e ficaram ricas com isso. E para elas foi suficiente. Então foi mais ou menos assim, tipo, tô ganhando dinheiro com as empresas privadas, das empresas, as pessoas... Elas nem vão usar isso aí mesmo. Nem vão usar, deixa para lá, porque não tem onde usar isso. E, cara, isso sempre me pegou, sabe? Então, na nossa concepção, a identidade digital para as pessoas, ela tem que ser livre, é um direito universal, as pessoas têm que ter direito, têm direito à identidade. A gente tá no mundo digital, que tem direito à identidade digital. Ah, mas como eu vou ganhar dinheiro? Cara, eu fiz a primeira validação de identidade. A gente está trabalhando numa criação de uma rede descentralizada de validadores. Tá? Então, hoje a Originalmy é o primeiro validador. Essa rede não está pronta. A gente está trabalhando nela. Futuramente, qualquer um vai poder ser um validador de identidade e ser recompensado por isso. Então, a gente é o primeiro validador hoje. Quando essa pessoa entrega os dados numa determinada empresa, uma instituição... Porque a gente também acredita que seus dados pessoais são seus, não são nossos. Então, eu não quero ter esses dados com a Originalmy. Ou se eu tiver dado, eu quero ter um mínimo. Mínimo, mínimo mesmo. Seus dados são seus, ficam com você. Seu dado com você. Quando você se autentica com esse que a gente chamou de blockchain ID, você assina uma autorização de entrega dos dados. E você, Vlad, entrega os seus dados pessoais na empresa. Beleza, então você mandou para a empresa. Como que a Originalmy ganha dinheiro? Se a empresa perguntar para o Originalmy, cara, você validou esse cara? Para falar sim, validei, eu cobro a empresa. Uhum. Então, eu acho muito mais justo cobrar a empresa que vai fazer algum tipo de inteligência nos dados das pessoas, muitas vezes, e ganhar dinheiro em cima dos dados das pessoas, ela que me pague pelo meu trabalho de validar as identidades, do que a pessoa. Não faz sentido. Cara, a pessoa pagar pela identidade dela uma bica e não ter onde usar. Por isso que a gente criou todo esse ecossistema. Então, você tem a identidade digital, livre para as pessoas, assinatura de contratos, aí ela paga para assinar um contrato, porque tem que registrar em blockchain, identidade validada e tal, paga lá um pouquinho, e autenticação de documentos. Com isso, a gente criou um ambiente de governança completo, de ponta a ponta, que hoje o governo da Estônia brinca com a gente e fala, vocês estão concorrendo com o governo da Estônia. Porque vocês fazem exatamente o que o governo da Estônia faz, o governo, por causa do pool de serviços que a gente criou e as coisas que foram se plugando no serviço do Originalmy e criando outras coisas, como mudamos, como outros sistemas de autenticação, outros sistemas para assinatura, que estão plugados no Originalmy e criando coisas novas em cima
disso. Algumas empresas brasileiras, né, que estão usando também. Algumas empresas brasileiras estão usando. Então a gente tem exchanges, né? A Profitify foi a primeira. Ela acreditou na gente lá no início e já implementou o método do Blockchain ID. Posteriormente veio a 3xBit e a Troca Ninja. E agora a Anubis acabou de fazer a integração com a gente. E o método que a Anubis está fazendo é ainda mais bacana, porque tem um método de autenticação muito forte chamado OCRA, o OCRA. É considerado no mundo, só os grandes bancos utilizam esse método de autenticação. E a OriginalMy provei isso. É que as pessoas, como elas não entendem muito, tanto da parte de criptografia quanto da autenticação, quão poderoso isso é, as pessoas talvez não entendam o quão importante é você poder se autenticar de maneira fiel, falar que você é você. A forma como a Anubis está terminando de implementar, eles implementaram a primeira parte para se autenticar, para fazer login na plataforma. Agora, a segunda parte vai aparecer, inclusive, no app da pessoa, para onde ela está fazendo o saque e quanto ela está sacando. Quando ela assina essa autorização de saque, utilizando o app do OriginalMy, quando ela assina isso, a Anubis ela tem uma prova criptográfica de que você solicitou o saque para tal lugar, em tal valor. Então, quando a pessoa fala, fui roubado pela exchange, cara, você tem como... Acabou com isso. Acabou com isso. Acabou o man in the middle. Aquele cara que intercepta, que rouba sua senha, rouba seu 2FA, porque, cara, quantos casos de 2FA... É, 2FA já mostrou que não é... Não é seguro mais, né? Acaba com o man in the middle, acaba com a fraude de 2FA, acaba com um monte de tipos de fraudes. Vão surgir outras? Vão. O nosso trabalho é ficar de olho e tentar corrigir a plataforma. Criar a próxima solução. E criar a próxima solução em cima. É. E aí a gente vai expandindo e colocando, cara, mais coisas no mercado, na área de autenticação, de autenticidade, provando que as pessoas são as pessoas, que os atos digitais são os atos digitais, porque isso traz segurança tanto para a plataforma quanto para a pessoa. Né? Você evita que um terceiro consiga roubar aquela identidade e você protege a plataforma porque ela tem uma prova de que a pessoa fez, autorizou aquele ato digital, por exemplo, um saque para uma conta tal. Sem autorização criptográfica, aquilo não acontece. Você lembra do OTC, né? Que era por GPG, assinatura de chave, você passa uma palavra pro cara, o cara assina, te devolve para você provar que o cara é o cara. Cara, é difícil para as pessoas fazerem utilizar PGP, GPG, a gente sabe, cara, é um parto utilizar a criptografia. Não é fácil, não. Não é fácil. E o que a gente fez foi... O OTC, eu lembro que o Micarone só negociava se a pessoa tivesse OTC. Se ela tivesse OTC, né? E provasse criptograficamente que era a pessoa. E ele tá certo. A gente teve discussões homéricas. Eu falava pra ele, ele falou, cara, não, mas tem que ser... Eu falava, mas eu concordo, só que a usabilidade é horrível. As pessoas não usam porque não conseguem usar. É muito difícil. Por que as pessoas não usam criptografia para validar a identidade? Porque é muito difícil. E o que a gente fez foi criar um método que parece besta. O cara fala, cara, tô pistolando um QR Code. Só que ela não sabe que quando ela pistola aquele QR Code, ela tem uma chave privada e seus dados que estão só no celular dela, que foi desbloqueado com a impressão digital dela ou com a face dela, e que está naquele lugar, com aquela geolocalização, e que vai assinar um conjunto de dados, enviar para a plataforma, e a plataforma vai saber quem é a pessoa que está por trás da telinha fazendo aquele ato digital. De uma coisa que é só, pistola no QR Code. Tão simples quanto isso. Então a gente tentou simplificar uma coisa que é muito difícil para um modelo que é muito forte, né? E eu acho que isso traz muito benefício. Então você viu o Valida P2P? Sim, acompanhei lá. Que é bem comum, né? Ter golpes nesse meio de negociações de criptomoedas, né? E aí clonaram toda a lista dos vendedores P2P mais conhecidos. Aí o Edilson, nas horas, nos momentos de folga, desenvolveu uma solução lá para... Nas madrugadas. Desenvolveu uma solução para isso e o pessoal já está começando a utilizar, né? Já está utilizando. O catálogo P2P já implementou o Blockchain ID na lista dos usuários, então os P2P já publicam o seu Blockchain ID. O meu Blockchain ID pode ser consultado no meu Facebook, no meu Twitter ou no LinkedIn, ou no blog da OriginalMy, tá lá. Você fala, eu tô falando com o Edilson, cara, me manda o QR Code, eu vou pistolar e você vai ver se sou eu mesmo, né? Então a ideia é que as pessoas deem publicidade ao Blockchain ID delas, de maneira que possa ser consultado muito facilmente, e você entra lá no Valida P2P, gera o QR Code e manda pro cara, tá? Na verdade, você põe a wallet, porque quando eu lancei a primeira versão, o pessoal veio falar,
É, a comunidade ajudou a melhorar a ferramenta, isso que é mais importante. Eu acompanhei ali, o pessoal levantou, em seguida levantaram a questão do tempo, né? Os 30 segundos tempo, aí, alguém 30 pode... segundos, e o cara pode passar, vamos supor, tem um man in the middle, o intermediário, que está se passando pelo comprador. Então o cara fica fazendo o papel de comprador e vendedor. Só que o cara teria ainda, nesses 30 segundos, pegar o QR Code, passar para esse cara assinar, aí você fala, ah, esse cara, aí ele passa o wallet falso, pega o dinheiro e some. Teria 30 segundos para fazer isso. Fiquei aquilo na cabeça, tá, super agradeço os inputs da comunidade. Fiquei aquilo na cabeça e falei, bom, qual a coisa mais importante para o fraudador? Que o cara deposite na wallet dele. Na carteira dele, né? Na carteira dele. Falei, como que eu vou, então, acabar com essa farra? Eu vou acabar com essa farra se o comprador de verdade passar o wallet e na hora que ele for pistolar o QR Code para assinar, aparecer a wallet lá para o cara verificar. Então, se tiver um fraudador no meio, cara, ele tá lascado, porque por mais que ele pegue o QR Code e passe adiante, o cara vai olhar e falar, não é meu wallet. Já vai ter recebido antes, né, o endereço, né? Já vai ter recebido antes o endereço. Então, você consegue verificar. Agora é só o querido usuário, agora é só conferir, né, por favor. Ele, né, vai ter que conferir, porque ele fala você assim... Você vai ter o trabalho de conferir, né, mas pelo menos faça isso, né? O único trabalho que você tem hoje, na verdade são dois. Um, guarda a seed. Cara, a gente teve um trabalho gigante, a gente traduziu as 2.048 palavras da BIP39 para português, escolhemos palavras sem acentos, para que as pessoas possam guardar a seed. São 12 palavrinhas em português, não é a seed em inglês, em português, sem acentos. Cara, não tem como errar. Mas guarda, por quê? É a mesma coisa que você não tomar cuidado com a sua chave privada do Bitcoin. Cara, você perdeu a chave privada da sua wallet, o que aconteceu? Se lascou, amigo. Tá, não, fudeu, né? Se lascou. Tem mais o que fazer. Não tem mais o que fazer. É sua identidade. Cara, talvez a... Guarda isso, a coisa mais... É você. Guarda, são 12 palavras. Escreve e guarda, não tira só o print, sabe? No celular, porque depois você... Não acha mais no telefone. Nunca mais, sabe? Anota. O telefone é roubado, mas foi junto. Aí. E foi junto, e não tem a seed para recuperar, a mesma identidade, né? Então, guarda, primeira coisa. Dois, olha, quando vier um QR Code para você assinar, só olha para ver se é o wallet que você mandou pro cara. É a única coisa que você tem que fazer. Cara, não é, se não reconhecer o wallet que veio para assinar, cancela. Para tudo e começa de novo aí. Começa de novo, fala, opa, tem boi na linha, e provavelmente vai ter mesmo, né? Então, todo o trabalho que o cara tem agora é entra no Valida P2P, põe a wallet que o comprador forneceu e clica em gerar QR Code. Printa essa tela e manda pro cara. O cara vai lá, pistola o QR Code, aí na sua tela vai aparecer os dados da pessoa com quem você está negociando. É só isso, tá? Então, viu, pessoal? O pessoal que compra, que não quer comprar em exchange, quer comprar direto com o vendedor, por favor, siga esse procedimento aí. Não adianta vir depois fazer post no grupo, reclamar que foi roubado, foi vítima de golpe aí. Tem como você evitar, tem 100%, tem como você evitar isso aí. Então, dá uma lida nos posts lá, procura os P2P que são mais conhecidos do grupo, eles vão explicar, vão ensinar como é que faz, e nós nunca mais vamos ter post de gente reclamando de golpe se seguir esse procedimento. Está resolvido o problema, gente. O problema agora é vocês pararem de criar problema agora e ficar querendo fazer de jeito diferente, não faz diferente. Tem um caminho já que é garantido, que não vai dar problema, você não vai ser roubado, segue esse caminho. É. Pronto. Porque o grande problema é, se você mandou os Bitcoin pro intermediário, pro cara falso, pro fake, o fake sumiu, se o comprador não recebeu, ele não vai te pagar. Cara, ele não vai te pagar. Ponto final. É, você perdeu, você tá triste, o fraudador tá feliz, né? Então você triste, fraudador feliz, e o P2P perdeu a chance de fazer um negócio, porque, cara, você não vai mais transferir, perdeu. Todo mundo perdeu. Você que perdeu, né? Você perdeu. O P2P perdeu de ganhar, mas não perdeu nada, né? Não perdeu, não tava com ele ainda, né? Não tava com ele ainda. Ele não tinha, talvez não tenha te depositado dinheiro. Então, cara, assim, é fácil. O processo a gente tentou simplificar o máximo. Tem coisa pra melhorar? Putz, lógico que tem. A gente pode melhorar no futuro, fazer um app específico só pra isso e tal. Mas a gente já deu melhoradinhas. A Snaila e o Rafa deram a ideia, de repente, de trocar o QR Code, que era o da Original My, que tinha o login da Original My, que é o mesmo que está nas exchanges. Trocar o QR Code para colocar um P2P, colocar alguma coisa que diferenciasse o QR Code. Cara, resolvido, trocamos lá o QR Code.
O QR Code você olha o QR Code, você sabe o que você está pistolando, você vê a sua wallet, se você é o comprador. Assim, a gente fez com a melhor das intenções. Realmente a gente espera acabar com o problema de fraude de man in the middle no mercado e tá aí para ajudar. Usem à vontade, tá? É gratuito, é livre, é para usar mesmo, é para ajudar a galera. Então, cara, o que a gente puder fazer para ajudar nesse sentido, a gente vai ajudando, né? Tamo aí.